não sei, Miguel. Oi, tudo bem? Eu tô bem, e você, tá bem? Eu tô bem, graças a Deus. Qual que é o seu nome? Você sabe, né? Fala seu nome, É o William. sua idade, William. Acho que é 31. Não é 32, não? Tá, 31. 91. Ele nasceu em 91, acho que é 32. Desde quando você tá acidentado? Desde que dia que você se acidentou de caiu de cavalo? Então, uns 15 dias já. Foi dia 17/6, né? 17/6. E como tá sendo essa experiência de ficar de molho? Horrível. O que você sente nesse momento de estar ficando parado esses dias todos? Ficou assim?